Falar a respeito das 15 pessoas que foram trazidas para a Teresina depois de terem feito aquele assalto milionário na empresa Serviçã. Foram 15 milhões de reais roubados por uma turma perigosa. Foram presos num trabalho que envolveu também, além da polícia que fez um trabalho maravilhoso, que é a polícia civil, numa parceria com a polícia de São Paulo, conseguiram prender e identificar os criminosos. Trouxeram todos neste final de semana para a Teresina e a apresentação aconteceu hoje. Com a responsabilização de cada um desses criminosos. Eu estou recebendo aqui no Jornal do Piauí, nós vamos conversar agora com o delegado William, que é o coordenador da Greco e que vai participar. Delegado, fique à vontade, esteja fique aqui conosco. Delegado, seja bem-vindo aqui ao Jornal Obrigado. do Piauí. É, nós temos aqui as informações, delegado, a respeito do trabalho que vocês fizeram da Greco, que envolve essa turma. Eu queria que você falasse um pouco para nós, delegado, quem são esses homens? Qual é o grau de periculosidade deles? É, na verdade nós com essa operação nós encerramos três casos, né? O caso da Serviçã, o caso dos casos eletrônico do aeroporto e também da Procuradoria Geral do Estado. Os então, mesmos homens fizeram as três operações? Não os mesmos homens, mas alguns deles estão nas investigações, as provas apontam nesses três casos. Por isso que a gente resolveu é, desencadear essa operação, né? É, relativo a esses três crimes. Uhum. Bom, nós vemos que, então, o que o senhor pode dizer é que há uma inter-relação entre eles, embora nem todos tenham participado nas mesmas operações. Mas eles são, de fato, perigosos? Há uma ligação com o primeiro comando da capital? É, o que nós podemos dizer é que a operação, a, o caso São foi muito bem planejado, né? eles tinham bases aqui, foram foi alugados casas, eles tinham um sítio também, carro foi alugado para transporte de dinheiro, ver o jeito de São Paulo, só para fazer a execução do crime. Uhum. Né? Eles tinham, cada um deles, tinha uma função específica, um para dirigir o carro, outro para entrar na servição, outros para manter a família de refém. Bem organizado, Então, bem portanto. estruturado. Né? Uhum. Agora, o que, que você acredita que foi uh, o, o fator que levou ao sucesso da ação, nesse caso da servição que nós estamos vendo aí, mais do circuito, em que um vigia... De uma escola, esse rapaz aí, o Feliciano Mendes de Souza Filho, colaborou com eles, Isso. foi lá prestar informações. As informações passadas por Feliciano foram um fator determinante para o sucesso daquela ação, já que era inimaginável que alguém entrasse em uma empresa como aquela? Na verdade, nós temos dois funcionários da Serviçã que ajudaram no planejamento e na execução do crime. Nós temos o Feliciano, que trabalhava efetivamente é, na Serviçã, inclusive era responsável pela segurança no local. A família dele, inclusive, foi sequestrada. A família também de outro outro chefe da Serviçan também foi sequestrada. E nós temos o Marcelo, que é ex-funcionário da Serviçan e, portanto, conhecia toda aquela movimentação. Então, eles foram muito importantes para a organização criminosa, no, no sentido que eles sabiam dos, dos pontos fracos e sabia como é que era o funcionamento da empresa. Nós temos aqui, inclusive, uma espécie de organograma, de esquema que mostra a interrelação entre esses criminosos. Vamos ver aqui a imagem. Desse esquema de organização feito uh, pela polícia, depois de constatar o envolvimento de cada uma dessas pessoas. ali nós Primeiro, que nós temos é, é, criminosos aqui do lado direito do vídeo, do Pia, do, de São Paulo, do lado esquerdo, do Piauí. Isso. Ou seja, era uma, uma, um grupo interestadual. É, na verdade, nós colocamos aí um esquema para ser mais. É didático, né? Nós temos o pessoal que foi preso no Piauí e o pessoal que veio de São Paulo para atuar no Piauí. Então, por isso, as duas bandeirinhas. Não Entendi. significa dizer que eles são de São Paulo e são do Piauí. Por exemplo, o Acaço é de São Paulo, mas ele foi preso no Piauí tinha a base dele aqui. Entendi. O José Ayrton é cearense mas mora aqui, inclusive fez faculdade de direito, terminou o curso dele aqui no Piauí, mora aqui, mas é seras. Esse esquema que nós colocamos é só para dar uma ilustração de como a polícia trabalhou, trabalhou nas investigações de quem deu o apoio aqui no Piauí, quem uhum. são essas pessoas e quem são essas pessoas e quem fez a execução do crime, que mora em São Paulo mas não significa dizer que são natural de São Paulo, apenas moram lá e vieram para a nossa capital para realizar o crime da Servição. E aqui nós temos o Acácio Freitas, o Marcelo Rabelo e o Cláudio Freitas. São irmãos? O Acácio é irmão do Cláudio, do Cláudio, né, Que por sua vez conheceu o Marcelo uhum. e como é irmão do, do Acácio e também é de São Paulo, ele era pessoa de ligação para trazer o pessoal de São Paulo para a capital e aqui realizar o crime. No caso da Servição, quem planejou? Ah, quem era o cabeça dessa organização que roubou a servição? Nós tínhamos aqui, nós temos aqui, portanto, o pessoal que executou os delitos e aquelas pessoas que deram apoio. O acaso, como é daqui, ele não, não entrou na execução, mas ele deu apoio assim como o Ayrton. O Ayrton alugou algumas casas né, o para que, que está essas pessoas aqui embaixo. De baixo do vídeo. Então nós tínhamos toda a estrutura, o pessoal é, realmente que fez, que comandava, tá em São Paulo ainda, ainda está... Já identificou, mas não conseguimos prender. É uma das pessoas que falta ser presa. Mas nós temos pessoas importantes, como o Marcelo, que ele fazia a ligação entre todos. Nós temos o Acasso, também muito importante, no sentido de, de fazer esse contato. Uhum. Já tem passado pela polícia de roubo. Inclusive, nós, é, ele tem mandado de prisão pelo carro da Procuradoria-Geral do Estado. Né? Ele foi citado também no caso do aeroporto. Então, ele está envolvido já há algum tempo na questão do roubo a banco. E nós temos profissionais do crime. Por exemplo, o Wallace ali. Que Wallace. Ele, ele comprou Ele cumpriu 25 anos de prisão em São Paulo. Saiu no final do ano passado. O, o, o Gevaso aqui também. Passou mais de 20 anos preso. Então, são pessoas que já, é, que já têm um histórico criminal bastante acessuado, até pelo o grau de pena que ele cumpriu nos presídios paulistas. Agora, aí no na tela, a gente consegue ver que tem uns ícones aqui, ó, por exemplo. Aqui tem um carro ligado aqui ao Márcio Dantas. Aqui um homem armado ligado ao Marcelo Rabelo. Uma casa ao Eduardo da Silva. O que, é que significa cada um desses símbolos? O Márcio foi o motorista? Desse é, grupo? O Márcio ele foi contratado apenas para dirigir. A função dele era só essa. Era ele motivo. sabia o que iria fazer. Ele, ele mas ficou no local de é, determinado, ele não entrou na servição, ficou um quarteirão da servição. E se por acaso fosse acionado, ele sabia. Ele era responsável pela tirar as pessoas. Se a polícia, por exemplo, abordasse, ele era responsável. Por então, para razão. resgatar as pessoas que estavam na servição. O Marcelo ali tem um homem armado ali, onde está o Marcelo. Isso, ele era responsável pela questão do armamento, era responsável também das ligações de de pessoas de São Paulo para cá, fazer toda essa estrutura armada. Nós temos aqui o Duda, a questão do aluguel da, da casa, a questão também de sítio. A, uma né? Parte da logística uma era, com, da logística era com dele. Com Vamos ver mais imagens aqui do, das pessoas que foram acusadas de envolvimento no caso do serviço. A Isabela Aparecida da Silva Santos, foi Isso. presa na capital paulista. Quem é essa mulher? Ela foi pega com uma quantidade muito grande de dinheiro, quase 500 mil reais, foi pega muita munição, muitos carregadores, HTs rádios comunicadores, foram pegos com ela, e ela é namorada, convive com Wellington. o Elito. O Elito está naquela outra. Outro... Na imagem anterior? Na imagem anterior, ela é namorada dele, convive com ele, uhum. né? e esse dinheiro é do produto do serviço. Inclusive o Elito. Tá. No... Carlos Wellington. Isso. No alto de qualificação interrogatório que nós pegamos em São Paulo, na presença do advogado dele, ele confessa o delito e diz que o dinheiro que pega com a mulher é do caso. É do servição. caso de servição. Então vamos ver lá a imagem da mulher com o dinheiro que tem aqui. Ó, Todo esse dinheiro que tem aqui é do caso de servição. Isso. E se você observar, o, ca... o assalto foi dia 11 e o dinheiro foi apreendido dia 16. Ou seja, cinco dias após. Muito bem. Cinco dias depois estava preso com o dinheiro esse já. Já tinha sido apreendido. Da O restante do dinheiro ainda está sendo buscado. Nós temos, nós temos vários carros apreendidos. Temos carro em São... três carros em São Paulo. Tem carros aqui. No Piauí, nós temos, foram comprados sítios, foram comprados, inclusive um animal, um animal de raça, né? Nós temos ah, então crescimento. Já, já Compraram dinheiro. um cavalo por 21, foi 22 mil reais. Né? Né? Essa é a informação que eu recebi hoje. Então, a gente vai solicitar a justiça, a perca desses bens. Né? Mas vão ser vão, todos apreendidos, inclusive o cavalo. Se há justiça a justiça se determinar. Tá certo. Vamos então à próxima imagem? A próxima imagem é do Rei Momo. O José Sim. Ivaldo Firmino de Oliveira Júnior. O Rei Momo. Ele foi rei momo do carnaval aqui em Teresina, era bastante conhecido aí no meio. Agora isso até foi uma surpresa saber que ele estava envolvido com esse crime. Qual é a responsabilidade dele dentro do caso do Banco do Brasil do aeroporto? O rei, o rei momo ele foi o responsável pela arquitetar e de cooptar gente de São Paulo, inclusive dando a logística aqui para efetuar o assalto, o roubo aer, o furto no aeroporto. Ele conheceu é, os dois as duas pessoas presas em São Paulo. Em São Paulo foi fazer compras para a esposa conheceu essas pessoas convidou para ver ao Piauí para fazer o assalto inclusive bancou eh, as passagens aéreas a hospedagem alugou um carro para que essas pessoas fizessem esse, esse, esse crime então ele ele cuidou ele de tudo tudo, né? cuidou ah, de e, tudo e na época que era rei Momo, ele já era criminoso não? Vocês sabem, vocês têm essa informação? Não, eu não eu, essa informação. Você, eu não no sei. caso, então, a, a atuação. Parece da que fun... ele não era rei esse ano, né? Foi, foi no ano era, passado. Ano, ano então, anterior. o reinado dele, graças a Deus, já, já tinha acabado. Já tinha acabado quando ele começou a praticar Isso. os crimes. Olha, impressionante. Pelo menos esse crime, né? Ele não só se envolveu, ele realmente articulou ah. esse caso do Banco do Brasil. Exatamente. Do ele foi responsável por toda a logística, pela... só não participou da execução em si porque ele era, ele era que estava fazendo o problema. Mas ele ficou próximo ao local. É, comunicando se chegava a pessoa, se não chegava pessoa, através de rádio comunicador. Próximo, é da Procuradoria, o caso da Procuradoria. Está aí os presos que se envolveram no caso da Procuradoria, inclusive também do da Serviçã. Esses Isso. estavam nos dois, né? É o Carlos Acácio Freitas dos Santos e o Cláudio Freitas dos Santos, são irmãos? São irmãos, inclusive foram presos no caso da Serviçã também, né? Sim. Nós tivemos aí tanto o Carlos Acácio como a Silismara, que é a esposa dele. Né, foi preso nesse caso, aí, a Silismara, a Silismara a esposa foi presa, então você tem aí um núcleo familiar, marido, uhum. mulher, irmãos, né, cunhados. Então você tem do, dois irmãos e a esposa e a de um esposa. desses irmãos, se colocar o Carlos Wellington com a esposa, você já e tem, uma já outra, tem família outra, outra família envolvida, envolvida seriam duas famílias aí envolvidas na organização desses crimes. E nós vemos aqui que o, o Cláudio Freitas dos Santos, tem aí uma, a imagem que aparece dele, é do DEIC, lá de São Paulo. Isso. De... Na verdade, essa investigação foi bastante interessante, porque a gente não contou apenas com, com investigação de policiais da, da GRECO, né? Nós tínhamos policiais da GRECO, nós tínhamos, contamos com a colaboração da, dos delegados federais aqui do Piauí, delegado Ronaldo então, e a doutora Larissa também participaram, nos ajudam, auxiliaram muito. Delegados de da Polícia Federal de São Paulo, delegado da Polícia Federal do Ceará em né, concedendo algumas imagens de aeroporto. Nós tivemos inclusive o avião da Polícia Federal nos serviu para que possamos trazer os presos de São Paulo para a Teresina. Uhum. Nós tivemos lá o Deic, né, que é a Delegacia uhum. de Investigações Criminais de Roubo a Banco prestou. O auxílio preciosíssimo para a gente. Nós tivemos agora, antes da execução, os policiais passaram 20 dias lá utilizando viaturas policiais do DEIC para que essa operação tivesse o êxito que ela, teve. que ela teve. Nós temos aqui também mais pessoas que foram presas no caso do Banco do Brasil, olha só. Caso do Banco do do aeroporto. Brasil, do aeroporto. Então, o Rei Momo, ele trouxe essas duas pessoas de São Paulo para a Teresina e deu toda a logística. Como eu acabei de falar, hospedou ali no, no, no hotel de frente ao aeroporto, e aí, alugou um veículo, deu para essas pessoas fazerem. Né? Então, uhum. toda a logística ele deu e proporcionou que ele fizesse esse assalto com isso. O Gilberto Alves e o Jarbas Pereira vieram de São Paulo? Vieram de São Paulo. conhecido pelo o rei, traseiro, Foi pago tudo. É, Tanta alimentação, como hospedagem, veículo, tudo foi dado por ele. Temos mais imagens? Não, só isso, pronto. Acabou as imagens, essas todos vieram através, depois da prisão, através desse avião da Polícia Federal. Isso. Próximos passos, delegado William. Apareceram algumas pessoas novas nessa investigação com as prisões, a gente vai ver até onde essas pessoas de fato têm é, envolvimento, né? temos algumas prisões ainda para ser efetuado acreditamos que essas visões vão ser, de fato, efetuadas. Nós temos a Celimar que infelizmente foi colocada em liberdade, né? talvez por um equívoco, algum engano, mas nós já estamos com o mandado de prisão dela para ser cumprido né? e vamos cumprir esse mandado de prisão. Delegado, quero agradecer e parabenizar a polícia pelo trabalho que fez. Esse grupo aterrorizou. Olha, foi, foi um, um crime é, bastante ousado, que deixou, que provocou até de certa maneira um constrangimento na sociedade piauiense, Como é que uma empresa de segurança poderia ser alvo da ação dos bandidos? Mas rapidamente vocês conseguiram dar resposta, rapidamente recuperaram boa parte do patrimônio e agora a expectativa é que a justiça possa atacar esse patrimônio, Exato. fazer com que ele seja devolvido e entregue a quem é de direito, que no caso é a empresa Servição. Muito obrigado, delegado William, e parabéns pelo trabalho mais uma vez. Às horas. Muito obrigado, delegado.